tombadeira pesada, segurando tudo aí, ó. Olha aí, pesada, nova invenção das organizações Tabajara. Novo suporte. Olha, com parafuso. Então eu tinha quebrado aquelas garrinhas ali desse clipezinho ali, que encaixa na outra. E aí eu furei ali, ó. Furei aqui na frente. E aí os parafusos ficam lá pra dentro, passando quase aqui pra baixo, ó, a pontinha dele ali, ó. E aí com cola quente, ó. Vamos ver se vai aguentar, vamos fazer o teste, vamos amarrar com cadarço aí, né? Fazer igual o Marcão fazia lá no... Faz lá nos Estados Unidos, né? Amarra com cadarço a câmera pra se ele escapar não perder a câmera. Vamos testar. Pneu furado, vou colocar para suspender o eixo. Vou lá, vou colocar para suspender. Ó. Vou suspender o eixo agora. Aqui fica o suspensor do eixo, ó. Puxando para trás e vira ele, né? Ó, puxa e vira e fica travado o ar. Olha aí, pesada, cheguei aí pra consertar o pneu e ó, tá cheio. Baixo ali tá cheio, vamos aguardar um pouquinho. Aí, pesada, fala. Os caras já vão dar um jeito aí, os outros três caminhões vai demorar. Aí tá do quarto eixo furado. Vamos colocar aqui então. Pesada que são rápidas. Ah, tem que deixar limpo essa aí? Quarto eixo? Bota mais roupa.
pesada, estamos aqui em Pinhais. Vou ver se consigo fazer o retorno. Vamos ver onde é que é o retorno. Aqui, retorno é por aqui mesmo. Aqui, ó. Nunca fiz retorno aqui ainda. Primeira vez fazer o retorno. Vamos ver como é que passa. Temos o retorno. Vou mostrar aí pra vocês também o retorno. Começou a chover agora. Tô aqui naquele viaduto novo de Pinhais lá, onde que fizeram, ó. Olha aí como é que ficou aí por baixo. Nós não tinha passado por baixo ainda, né? Só por cima. Tem que vir aqui, né? Mas quando tá chovendo, a primeira chuvinha é fazer a curvinha devagarzinha, né? Olha aí, ó. Fizemos o retorno. Passar para a faixa do meio. Agora a frente ela vai estreitar, né? Da direita vai só para o Carrefour lá direito. E aqui vai lá. Vamos ligando o fio que dá para o pessoal já ir passando para lá, né? Vamos passar lá para a segunda faixa já. Ficar dos dois aí, ó. E aqui vamos nós, né? Sair de Pinhais agora, cruzar o Centrão. Sair lá na BR-277 sentido Ponta Grossa, Campo Largo. Beleza? Só queria mostrar o retorno pra vocês aí, ó.